6, 14 mil, 15 mil em Tenho lá guardas. ali mais gravado. Quando começares a 100 mil, acho que começas a Oh, referir. bora lá O que ganhar é que é? isto. Não, Vai isso é ser. tanga. O tu depois Vai fica ser assim, figura, já só percebeu. chega. Porque foi Otaku! figura no Facebook, no YouTube. Aí no Facebook. Filho! Doíram, doíram. Olha aí que as gajas são prós. Prós chinesas. É, eu não gosto nada então. Epa, sniper no meio. Aí está. Mais que é no meio. Brossaio, granado! Cap. Dori, PT. Eu sei. Meu Deus. Eu vejo bem, puto. Tá gênero 1, tá gênero 1. Tô dois já. Gênero 1. Saíram. Não, mas não tem nada independente do tap-tap, é o crouch full. Full quer dizer, não. Sim, é muito mal. Se eu não. Brossaio, granada! Tá um na venta. Mãe, que perigo! É dois. Lado esquerdo. Punham! Tava mais um no meio, pelo menos. Por aquilo, este jogo é uma merda, hein? Foda-se, não sei o que é que este jogo é isto. É o jogo dos leites. Boa, PT. Ponham! Tá na 2. Pré 2, cuidado aí. Partido de onde estou? Operation success. Return to main base. Your efforts are commended. Ponham! Pô, eu estou completamente bracado, mano. Não sei o que é que vocês acham. Tá gente meio. Olha, estou bem, já apanhado. Pra frente. Vou recuar. Operation failure. Return to main base. Granada! Há pessoal aqui não, né? Yeah. É mesmo. Prédios de merda. Gridi, granada! Mãe, que perigo antes ele! Vai te ver, onde estou? Sopratimlenie, противник, ação! Chupai que é cana doce. Enemy troops eliminated. Ah, operation success. Return to main base. Your efforts are commended. Estou brincando, não vou nada, que vocês hoje assim que eu sou o capitão. Brossaio, granada! Nossa, meu, tão no meio. Ainda dois. Rodar no meio. Tão no meio. Ponham! Cuidado. Ponham!
Estou no meio. David, eu não posso proteger, eu estou a soro, meu. Estás a ver onde é que eu estou? Eu estou, caralho, mas está o pessoal nas calças, sem cuidado, meu. Poxa, mais um bocadinho estás a chorar. Fire! No meio. Não estou, mas é que eu... Ai, atenção. Ai, que o caralho, meu. Tube, meu. Não posso ir. Espera, deixa-me. Ativnik уничтожен! Понял! É dois, estão a mandar aqui nesta. Aí, meu dois. Vai lá, bora. Fica aí. Tô aí. Passa-lhe! Só um, dois. Tá pra trás da parede. Tirar-lhe a metade de vida. Então vamos ter que fazer um furanço, a stack. Purificando-se à direita antes. Sim. Troops eliminated. Operation success. Return to main base. Your efforts are commended. Vou usar do clã. Filho! Ponho! Ah, não, vou ficar calminho. Vou estender atrás. Braça a granada! Eles são boeda bons. Ataco! Vamos aí! Quando eles estiverem na entrada, avisa. Está na bola. Ponho! É, violação. Está aí o outro. Сопротивление противника сломлено! Меняем магазин! Ай, it's an enemy grenade! Operation failure! Return to main base! Charge! AC con AC, coisa maravilhosa! Go man! Ai que eu mijo a fralda. David joga muito, porra. Está lá mesmo um dentro de um, PT. Está mesmo dentro do BS. Estão no spawn. Correr. Consigo ver. Olha, acho que... Calma. Acho que o outro estava aqui. Olha o meio. Ui! Esse valor era maior. O bolador vai por cena dele. Olha aí, está pango no meio. Só cravada. Ah, não tem que ser. Da taça. Got one! Uma palma. Vamos, miúdo.
Operation failure. Return to main base. Fiz uma cena. 2.5. Ok. Charge, roger. É meio. Blancos, matou em um. Não pode ser uma montanha de gente avançar em todas. Grenade straight ahead. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Enemy grenade. It's an enemy grenade. Spike bomb. Bora. Será que ele viu a bomba, PTs? Talvez não. Este está no meio. Este está no meio. Yeah, yeah. Vai para fora aí. Tem calma, PTs. Tem uma freedom. Se o gajo quisesse entrar no BS, tinha entrado. Deixa-me ouvir, PTs. Eu ia fazer uma cesta, tenham calma. Olha aquele quadro lá ao fundo. Calma. Ai ai, olha o wallbang pela direita. Charge that! Caraca, só que eu sou nulo. Só que estás aí. Não sabe nada. Operation success. Return to main base. Your efforts are commended. Easy peasy, boy. Go, go, go! Shit, okay. Stop! Roger! Olha o meio. Poxa, puto PT. Ok. Foda-se, estava na cara. Deixei o blind a surdo. Hold on! Bora, vira. Estão lá os dois, estão lá os dois. Charge! Olha como é que faz, cheio mesmo a PT. Agora é para ali atrever. Ai, anda fixe. Dá para sempre esperar um bocadinho, né? Mas. Eu espero, Fê, fique aqui um bocadinho. Piri. Eles estão todos borrados. Eles, oh my god, he's gonna do the clutch again. Oh my fucking god, man. Tem que ser 4 edges, mas tem que ser 4 edges, claro. São. Sim. Já está a ser. Então, é um Ed e outros 3 Eds a 50 metros. Vai ter realismo. Olha, trabalhas metros. Aí? É que isso é só para empregados, olha aí. Plays only. Lol. É que eu vou tentar aí entrar daqui. Olha os quadros que há aí nesta sala. Vamos lá, está sossegadinho. Fogo. Atrás da caixa. Estão todos borrados os leitos. Deste mesmo uma fita a PT. Agora pling! Charge set! Toma! Estão-me a ouvir, estão-me a ouvir! A minha esquerda! Estão-me a ouvir! Para de cair! Tchu, tchu, tchu! Oh.
Operation success. Return to main base. Go, man. Star commander. Go, go, go. Roger. It's an enemy grenade. Manda smokes, vou ter explodido. Fire in the hole! Fire in the hole! Concentre-se, mano. Gostei bastante deste vídeo. E gravaste tudo? Claro. Aí